Tem mais experiência, mais anos, digo. Muito claramente. Ou se gosta muito de estar ali para a pena que aconteça, ou então. Thank you.
Quanto ao Belgrado, porque é uma equipa muito física, muito... Eu tenho equipas que querem jogar à bola, eu tenho que jogar. Lá está, jogar à bola, para ligar. Não é, Matheus, eu tenho que ir para ter, só quero andar para lá. Ela está por jogar sempre, não joga tanto. Eu sou jogador neste momento na equipa que tem mais treino. Não falta nenhum treino com nada. É para poder ir para o banco e se eu sou o apoio do fisioterapeuta. Thank you.
Thank you.
Mas é que
Mais 5 minutinhos, eles vão acabar mais tempo.